vazando daqui! Page, don't play it. Don't play Sparky. Vários inimigos B. Cuidado aqui. Marquei. Marquei 4. Inimigo no B. They can land, please. Okay. Spike no chão. Can I get this? Please. Magistral. No. No. Bro, what the? Na moral, você morreu. Ali. Ali. Sei exatamente onde você está. Granada! Pompinho já foi. Ali. Resta um inimigo. Spike no chão, A. Ai. Barreira criada. Recarregando. Não! Spike was mean. Nice. Restam 30 segundos. Nice. Eu tô forte. Vitória dos defensores. Nice one. Bye bye.